Galerinha que tá jogando no servidor 10, precisa de missão, atividades e premiações, não tem tempo Chama aí 2K Missões, a melhor solução pra fazer as suas missões Fala galera, beleza? Yudon aqui Recarguita, vídeo de recarguita com o Rumito, como tá minha galerita? Feliz 2023, hoje é dia 31 Vamos gravar aqui uma recarga fulta, tá? recarga fuzinha com aquele tacho daqui ó Ó esse daqui é maravilhoso esse daqui, ó, coisa linda. Esse daqui, cara. Mano, eu não sei qual dos pets. Eu vou pegar frango, se pá. E esse daqui eu já, já fiz. E olha só mais que legal. Rank de recarga a gente ficou em segundo. Hum, esse, esse negócio aqui é sacanagem. Ficamos em segundo. Vamos lá pegar toda essa recarguinha aqui. Ó, que massa. Toda essa recarguinha. Veio aqui, galerinha. Ó, nossa, o Red Dragon que consumiu o cupom. Esse aqui a gente já pegou. O recarta, vamos pegar. Esse daqui vai ser útil. Eu vou pegar esse daqui também, por causa do bugozinho. Titularidade, tá longe. Recarga louca, fizemos. Esse daqui, ó, foi uma recarga nova que veio, ó. Recarga 2022, tem cinco dias, eu acho loucura. EXP, vou pegar só pra guardar já tudo. Show. Consumo 2022, esse daqui, fica pega pegar visão, ó. Esse daqui foi interessante, que esse daqui repete, ó. Vamos lá, rapaziada. Fizemos tudo isso. E o que mais? Ó, vez consumo 22 eu já gastei 110k durante a madrugada. E agora eu vou gastar mais 110k para fechar ele. Acho que talvez aqui. 78. 112. 106 mil. Vou gastar aqui, ó. 106 mil. Deixa eu ver quanto que faltou pra fechar os 220k de consumo. Faltou um casinho, eu vou comprar um grande alto-falante. Itens. Confirmar compra. Aí fechamos aqui, ó. Em consumo. Aqui de consumo batemos 500, 540k consumido. Vamos tentar ganhar. Acaba hoje. Mano, não dá para saber. Não dá para dizer. Vou ganhar. Por mais que eu tô com 200k de diferença. Pode acontecer de tudo, mano. Algu alguém pode acabar passando nós aí. E o, o ruim é que acaba meia-noite. Vamos coletar todas essas premiações, ó. Petzinho da Germine. Acho que aqui, mano, foi tudo, tá? Aqui já foi tudo que podia ser feito. Vamos puxar todos esses itens aqui, ó. Ainda bem que minha mochila não. Eu ia falar, ainda bem que minha mochila tem muito espaço. Mas vamos lá, dá uma ajeitada aqui. Esse daqui dá uma ajeitada também. Eu vou fazer o seguinte, ó. Antes de tudo, eu vou abrir o pet da Germini. Ele tá aqui, quer ver? Esse pet está aqui. Eu vou dar um pause para arrumar essa mochila e vou calcular qual o melhor pet para se usar na conta. Só um segundo. Uh, uh, uh. Pera aí. Você tá vendo o vídeo sem deixar o like? Pô, deixa o like e o comentário. Apoia o canal. Pessoal, voltei. É, cara, eu fiz as contas aqui. Minimamente o pet da formiga ainda é superior. O pet da formiga é, é superior ainda. Vamos aqui upar ele. Se eu não me engano, o nível 30 do pet é o nível máximo. Alimentar, Pegou o nível 30, ele muda de forma. Mano, bem no momento. Eu não sei se vai pegar, mas bem no momento os cachorro começou a latir igual ao louco aqui, velho. Qual skill eu vou usar? Vai ser essa. Puxar essas skills aqui. Pelo que eu vi não tá pegando aqui não. Então tá show. Ó. 348k. Vamos fazer o seguinte. para vocês verem a conta tudo certinho, né? É... Vamos na fazenda aqui. Os anéis. Guardar esse anel aqui. Esse daqui eu vou ter que jogar pra cá, eu acho. para cá. Vocês lembram que naquela atualização lá, aquela troca eu quis pegar o... O... Esse daqui, né? Ao um invés do outro. Vamos ver como é que tá nosso percurso. Eu vou, ter que, vou conseguir fazer um outro mais quatro. Aqui é ter a fé que os caras vão liberar o, o mais 6 uma hora ou outra, ó. ó fizemos mais 2, mais 4. Desce um. É dois, na realidade, né? Que eu vou ter que descer. 3 3 Aqui ó, nós temos aí 2 mais 5, né? Tá usando um mais 4. Esse negócio aqui que é interessante, tá? O, o Fortuna 6 ele vai ser melhor. Eu vou ter o que aqui? Eu vou ter um Fazer outro mais 5. Não, vai faltar 3 Fortunas 4 pra fazer outro mais 5. Vamos ver o FC Mano, eu não subiu o FC. Não tem tanta diferença. não, 308, três 348, 503. E aqui tava... Nossa, subiu 400 FC. Eu achei que subiria mais. Como eu vou fazer corsário daqui a pouco, eu vou trocar o pet. 348, três Vamos fazer o seguinte. Já vou deixar, porque a Germine vai ser o melhor pet para fazer a instância. Vamos aqui. Alimentar. Alimentar. Vou colocar. Ó, oh, faltam 6, 7 dias. Eu vou trocar esses equipamentos. Melhores skills. Qual instância vai ser isso aqui? 348, 598. Cara, subiu ainda FC. Ainda subiu FC. Mesmo tendo os status menores. Que estranho. Beleza, vamos lá. Sem mais delongas. Vai dar um up de carta aqui. Mais um, um tchananana aqui. Esse daqui vai... Não vai dar up não. Esse daqui vai ter up né que eu tenho umas cartinhas guardadas. Eu, eu imagino. Será que vai? Eu acho que vai. Vai. Se faltar dois mil pontos vai. Esse aqui foi quarenta e três show. Esse daqui é o mesmo esquema. Só que eu, eu queria avaliar a seguinte situação. Ó. A desentupidora Pro, está próxima ou não? Vamos dar upgrade, nível 43, e ver o FC que ficou, certo? Tá gravando, tá gravando normal, confirmar. Ó, três quatro certo? Essa daqui será a mais a, a que tá mais. Ah não, se bem que tem essa também, né, velho? Essa daqui que tá mais tá proximazinha também. Três quatro vou para essa daqui. Show. 349, 258. Não tá valendo. E essa daqui, ó. Quer ver? 349. Ixi, essa tá longe. É realmente essa daqui. Vai ser a melhorzinha. O eletro será que... Hum, foi. Nível 40. Isso daqui, mano. Kite em si é um negócio maravilhoso de upar, tá? 349, 521. Agora eu vou vir aqui. Vou pegar os meus... Ah não, os equipamentos estão aqui, ó que no do bruxo fica ali. 5 dias, 5 dias, 7 dias. 10 dias, 10 dias. Eu vou equipar esse, esse conjunto aqui, cara. Por causa que vai ter na outra recarga ali. Eu quero subir o máximo de FC da conta. Vamos lá. Esse, esse, esse. Esse aqui eu vou deixar no outro patch, só pra. 355? Cara, eu, eu me perdi, subiu tanto FC assim, calma lá. Caraca, subiu muito FC com esses equipamentos aqui, velho. Mano, foi muito FC mesmo, cara, muito FC. Ah, vamos ver a questão dos broquinhos. Eu acho que não vai dar outro orifício por agora, não. Vamos fundir aqui tudo bonitinho. 68. Mano, vai ficar perto, hein? Nossa, vai ficar perto. Nesse vídeo ainda vai dar para abrir outro orifício. Cara, vai ficar muito próximo. Não, vai abrir. Vai abrir. Abriu o outro. Top. Topíssimo. A gente vai fazer isso aqui então. Já vai jogar uma dando 6 aqui. Show. Chapéu. Vamos remover uma. Vamos equipar outra. São cinco ou são 6, são né rapaziada? 358. Se eu não me engano são seis para fazer atividades de troca. Atividade de troca. Ixi, ah, não sumiu não. Sumiu só umas outras atividades. São seis, galerinha. São seis, mano. E pior, veio aqui até uma que vem duas super dano cinco. Eu tenho. Nossa, se eu fizer essa missão. Cadê? Essa missão. Nossa, mais 25 no torneio vai dar uma pegada. Vai dar para fazer até a, a, o dia de postar esse vídeo aqui, imagina. Mas se eu fizer essa missão aqui, ó. Eu pego essa, essas danas aqui, eu consigo fazer a troca, cara. Vai dar certinho, mano. 358k, velho. Caraca. Ainda dá pra dar dá -lhe um dali ali, ó. Se eu, se eu fizesse o Fortuna... Se eu fizesse o Fortuna 6, eu acho que batia 360k. Tem as composição tudo, galerinha. Só que eu vou deixar pra próxima tentativa de rara, né? Teve já a nossa tentativa. Mano, ficou monstruoso, cara. Monstruoso isso aqui, tá? Subiu muito Mais FC. Foi 10k de FC Que subiu da conta? Foram 10k de FC, rapaziada E se der certo, mano, da gente pegar o Dom O Dom sobe mais uns 2k de FC A gente, vamos estar na luta, vamos tentar Pegar esse Dom aqui, ó. Red Dragon Já consumiu mais. A minha preocupação É o Red Dragon, o Kronazepam e o Alesk Cara, eles, tipo, são as pessoas Que visivelmente parecem ter Interesse ou às vezes não. O pessoal assim Como eu quis fazer esse consumo aqui, ó que ele tava muito interessante, beleza? Aí na conta do bruxo, vamos dar uma analisada aqui como é que tá a continha, ó. 359K, porém, ó. Ele pegou esse colar, que ele vai equipar o colar. Ele tem uma super dano 6 aqui e ele não fez recarga. Ele vai sumindo a mais FC na conta dele depois. Eu tenho que analisar depois a questão do pet dele. Vamos ver. Se o pet dele... Esse bugou aqui para tentar fazer o... A instância ser é legal. O bom é que ele vai pegar o frango três estrelas. Ixi, pior que eu não tô. Vazou senha ali, vazou senha, vazou senha. Tem que prestar atenção, ó. Eu vou, ó. aqui do bruxo tá aqui, 359. Ele tem o colar da, que ele ganhou o ranking. Tem uma super dano 6 aqui. E equipando essa, Mano, ele vai colocar três super dano 6, porque equipando ele vai retirar uma. Aí aqui, ó. Ele já tem pra fazer a troca. Eu não vou upar. Já falo como sempre. A conta é dele, ó. Cadê, ó? Ele tem essas quatro. então eu vou deixar na mochila aqui. Com as quatro. O que, que que acontece? São seis, né? Ele que uma, voltou uma. Tem cinco. Aí se tira uma do slot que você vai pôr seis. Coloca seis. Aí ele faz a recarga. Nossa, ele vai colocar muita dano, velho. Ele vai colocar muita pérola de dano porque tem essa essa recarga. Aí ele tem o consumo para fazer. Que eu imagino que ele vai fazer o consumo, ó. Ele deve fazer o... ah não mas o consumo é o normal a recarga que é uma super dos seis não nem na... nem aqui na recarga tem cara eu sei que vai ficar monstruoso aqui vai ficar monstruoso Terraça a primeira parte já voltamos a seguir ó se der certo o dom um novo é mais uma super dano seis e a gente vê o que mais dá para trazer na continha até já galera é rapidinho cara isso aqui só para cara ó ranking de consumo só fazer isso aqui ó, isso aqui a gente faz isso aqui ó, aí isso e isso aqui.